ça c'était les maisons du village. Mal Angst hatten vor ihren eigenen Bürgern.
diferente para estas tradiciones. Así que sí, hay un traidor dentro que no va a pasar nada por la vida. Chega alguém para aliviar, aliviar, não tem para onde correr. Aqui é o que eu chamo.
근데 기념품 샵이 나오니까 다 끝나질 않았잖아요. 처음은 끝났어요.